E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o professor Luiz, e no vídeo de hoje a gente vai resolver uma questão da PUC-Rio do ano de 2023, que fala para a gente o seguinte. Em uma superfície plana, sem atrito, um bloco A de massa 2 kg com velocidade de 3 metros por segundo colide com o bloco B, idêntico ao A, inicialmente em repouso. O bloco B sai após a colisão com uma velocidade de 2 metros por segundo, na mesma direção e sentido que o bloco A possuía originalmente. Qual é a razão entre a energia cinética final e a energia inicial do bloco A? Olha só, vamos entender uma coisa. Esses blocos eles são idênticos, então se a massa do corpo A for M, a massa do corpo B também vai ser M. E aí o corpo A inicialmente está com uma velocidade de 3 metros por segundo, enquanto que o corpo B vai estar com uma velocidade igual a zero. Então, ele está parado. Depois que eles colidem, o bloco B ele vai se movimentar com uma velocidade de 2 metros por segundo, como informa a questão, mas a gente não sabe o que acontece com a velocidade do bloco A. E esse é o nosso primeiro objetivo, encontrar qual é o valor da velocidade do bloco A, para então calcular a razão entre as energias cinéticas desse mesmo bloco. Quando existe uma colisão, a gente pode utilizar o princípio da conservação da quantidade de movimento, ou seja, a quantidade de movimento do sistema antes tem que ser igual à quantidade de movimento do sistema depois. E aí, o que que vai acontecer? Olha o que que a gente vai fazer. A quantidade de movimento do sistema antes vai ser justamente quem estava se movimentando antes, que no caso vai ser somente o bloco A. E depois a gente vai ter os dois blocos supostamente em movimento. Então eu vou ter aqui a quantidade de movimento do bloco A após a colisão, mais a quantidade de movimento do bloco B após a colisão. A gente precisa lembrar que a quantidade de movimento vai ser igual à massa vezes velocidade. Como a gente não sabe para onde o bloco A vai, a gente não vai adicionar sentido aqui, né? Nem sinal. A gente vai descobrir isso com a conta, tá bom? Quantidade de movimento é massa vezes velocidade. Então, a gente vai ter a massa aqui do corpo A vezes a velocidade dele, velocidade de A, antes da colisão. Quantidade de movimento de A depois da colisão vai ser a massa do corpo A vezes a velocidade do corpo A após a colisão, mais a massa do bloco B vezes a velocidade do corpo B após a colisão. Esses corpos eles são idênticos, então a massa é igual. Toda vez que você tiver o mesmo termo presente em todas as parcelas da sua conta, você pode cortar esse termo da expressão matemática. Então, a gente vai descobrir o seguinte, que VA é igual a VA' mais VB'. VA, a velocidade de A antes, era 3. A velocidade de A depois a gente não sabe, mas a gente sabe que o corpo B sai com uma velocidade que vale 2. Pego esse 2 que está somando, passo para o outro lado, subtraindo. A gente vai ter 3 menos 2 é igual a VA'. E assim a gente descobre que a velocidade do corpo A após a colisão vai ser justamente 1 metro por segundo. Para eu descobrir a razão entre essas energias cinéticas, eu vou calcular a energia cinética antes e a energia cinética depois. A energia cinética antes, inicial, vai ser justamente a massa do corpo A vezes a velocidade do corpo A ao quadrado divididos por 2. Como o corpo A estava com uma velocidade que valia 3, a gente vai ter m vezes 3 ao quadrado divididos por 2. E isso vai ser igual a 9, né? Porque 3 ao quadrado é 9. 9m divididos por 2. Agora, eu vou calcular a energia cinética final. Para não ficar embolado, eu vou fazer isso num outro quadro. A energia cinética final vai ser a massa do corpo A vezes a velocidade do corpo A após a colisão ao quadrado, divididos por 2. E assim a gente vai ter
a massa do corpo A vezes a velocidade do corpo A, depois da colisão, que foi 1, sobre 2. A gente quer a razão entre a energia cinética final pela inicial. Então, a gente quer F sobre EI. A energia cinética final vai ser 1 ao quadrado é 1, então vai ficar M sobre 2. A energia cinética inicial vai ser 9M sobre 2. Então, vou substituir aqui. 9M sobre 2. Divisão de fração, a gente repete a primeira e multiplica pelo inverso da segunda. Então, a gente vai ter M sobre 2 vezes 2 sobre 9M. E agora, a gente pode simplificar aqui, ó, a massa e esse 2. Em cima, não sobrou nada. Você escreve 1 e repete o 9. 1 nono. E assim a gente vai encontrar a letra B. E, gente, isso aqui é só um rabisquinho, tá? Não significa nada, não. E com isso, a gente vai finalizando essa questão aqui. Eu desejo uma ótima semana, bons estudos e até a próxima. Tchau, tchau!